Ecco Bruno, figlio di Gaspare, che saluteremo presto. Tutto benissimo. Questa è la mia ultima tarde sulla playa. O Kalimba, sì, o Mistiamante, un'estrella. Spero che tu gosta del Cabo Verde. Eu gosto muito, eu tenho muita saudade de todos vocês. E se tudo é bom, estou aqui em 2 meses e organizamos o trabalho. Sim. Espero que tu volte outra vez.